A Beatriz Manfredini está chegando para nos contar que o estado de São Paulo tem 16 cidades com registros de focos de incêndio. Beatriz Manfredini, bom dia. Pois é, Colombo, esse número que tinha apresentado aí uma leve queda no fim do mês de setembro, agora volta a subir aqui no estado de São Paulo. Bom dia para você também, para a Lívia, para todos que nos acompanham aqui no Jornal da Manhã. Esse dado de 16 focos de incêndio no estado de São Paulo é da Defesa Civil e acaba de ser divulgado. É a primeira atualização do dia, agora das 6h30 da manhã. Há uma expectativa, claro, de que a situação melhore, uma vez que aquele alerta para a onda de calor que nós tínhamos durou até ontem, quarta-feira. E hoje, como a gente pode perceber, já temos a entrada de uma frente fria. A gente tem bastante vento aqui neste momento. A gente está aqui na capital paulista, na região do Parque do Ibirapuera. Vocês acompanham aí nas imagens que a gente tem um céu bastante encoberto, né? Um céu bastante cinza aí, carregado pelas nuvens. Então, a expectativa é que essa onda, né, essa frente fria que entra a partir de hoje, que deve ainda perdurar aí pela sexta-feira e também pelo sábado, diminua um pouco esse ritmo. Mas sim, atualmente são 16 municípios com ocorrência de incêndio em andamento, 9 aeronaves de asa fixa sendo utilizadas e 8 de asa rotativa no combate ao fogo, ou seja, 17 aeronaves empregadas neste momento no combate às chamas no estado. A gente tem foco de incêndio na região metropolitana de Osasco, por exemplo, no Pirapora do Bom Jesus, lá na região do Vale do Paraíba, em São Luís do Paraitinga, em São José dos Campos, lá em São Francisco Xavier, Campos do Jordão, região de Ribeirão Preto, Luiz Antônio, São Simão também, região de Araçatuba, em Guararapes, em Bebedouro, ali região de Barretos, Nazaré Paulista, região de Campinas, Serra Negra, Monte Alegre do Sul, Piracaia, Itatiba, Amparo, Pedreira, lá na região de Presidente Prudente, Oswaldo Cruz, na região de Sorocaba, Botucatu e Jaú, ali nas proximidades de Bauru. Todos esses locais estão com focos de incêndio ativos, com a Defesa Civil trabalhando neste momento, mas lembrando que a gente mostra aqui o céu da capital para vocês e que a expectativa é aí de uma melhora, né, com a chegada da frente fria. E no mês de setembro, a gente chegou a ter 25 focos de incêndio ativos em todo o estado de São Paulo, agora estamos em 16, é um número então que volta a subir aos poucos, porque nos últimos dias chegamos a ter 3, 5 focos de incêndio. Então tem uma alta aí acontecendo de novo e que a gente espera então que essa frente fria ajude, lembrando que ontem, né, essa onda de calor que terminou ontem, ela ajudou, claro, a contribuir para esse tempo seco e para esses incêndios. Ontem nós batemos de novo a temperatura recorde, né, do dia mais quente do ano aqui em São Paulo, foram 36,7 graus, né? A média histórica aí para o mês era de 25,2, então muito acima do normal, e a gente segue acompanhando essa situação por aqui, Colombo. Valeu, Beatriz. Daqui a pouquinho, aliás, tem a previsão do tempo com a Paula Nobre para nos levar a todo o país para entender como é que fica o tempo nessa quinta e também já dando uma olhadinha no fim de semana que está quase chegando. Beatriz Manfredini, ao vivo, direto de São Paulo.